Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, a gente, TV Vaqueira está aí viajando. Estamos passando agora, viu, por São Caetano das Raposas. Estamos aí, mais ou menos a 159 quilômetros de Recife, bem aqui, ó, às margens da BR 232. Vocês estão vendo ali, ó, a gente tá viajando. Vamos mostrar um pouquinho aqui do nosso Pernambuco aí para todos vocês. A gente tá viajando de Recife para o sertão de Pernambuco. Então, bastante movimentado, bem movimentado aqui. A gente deu uma paradinha aqui, ó, na churrascaria. Então, vocês que estão aí acompanhando a TV Vaqueira, vendo aí essa movimentação. Direto aqui de São Caetano, ali a Polícia Rodoviária, ó, Rodoviária Federal. E a cidade fica ali para baixo, a parte mais central ali da cidade. Então, aquele abraço aí a todos vocês que estão sempre acompanhando, vendo um pouquinho do nosso Pernambuco. Tchau, gente, um abraço.